Olá pessoal, nós vamos começar nosso webinar em 5 minutos. Olá, pessoal. Nós vamos começar nosso webinar em 1 minuto. Bom dia, pessoal, tudo bom? Bem-vindos ao nosso webinar. Hoje nós vamos falar um pouco de VPC, ou pelo menos a parte mais básica, mais fundamental de VPC, que é sobre VPC, subnets e security groups. Hoje o nosso webinar. Nós temos dois colegas apresentando. Sou eu, no caso, o MV. Eu sou do time de setor público e eu ajudo
nos projetos de educação. E eu também tenho meu colega, o Claique, que também é do time do setor público e me ajuda com os projetos de educação. Qual que vai ser a nossa agenda hoje, né? Então, basicamente, são assuntos para a gente poder explorar e entender um pouco mais sobre VPC. Vão ser uma discussão interessante, alguns exemplos que eu acredito que são bons. E, por favor, se alguém tiver algum questionamento ou se alguém tiver alguma pergunta, fique à vontade para mandar as perguntas para nós. Dentro do aplicativo, tem uma seção de questions. À medida que vocês forem perguntando, ao final nós vamos tentar responder. Então, vamos começar para falar de VPC. VPC é uma parte bem interessante da AWS. Para falar a verdade, há muitos serviços e muitas arquiteturas, elas necessitam que a VPC seja a parte central da sua conta AWS. É uma parte muito importante da sua arquitetura AWS. E apesar da gente ter muita documentação, a gente tem uma parte do site dedicada à VPC. VPC tem vários detalhes e tem vários casos de uso. E a ideia da nossa conversa hoje é tentar explicar um pouco mais as motivações desses casos de uso. Mas para falar de VPC, eu gostaria de dar um passo para trás e antes abordar um outro elemento fundamental da AWS, que é justamente a nossa infraestrutura global. Como a infraestrutura global acaba determinando o uso da VPC e vice-versa. Bem, a infraestrutura global da AWS, ela está evoluindo o tempo todo. E recentemente nós até temos um site dedicado para isso, explicar como é a nossa infraestrutura global, quais são os elementos da nossa infraestrutura e como é que a gente está espalhado pelo mundo. Fica aqui meu convite a qualquer momento vocês poderem visitar esse site, que é uma animação, e algumas explicações vão fazer até mais sentido quando você brinca um pouco com esses elementos e com essa animação. Mas, resumindo um pouco essa ideia da infraestrutura global, eu tenho esse mapa aqui, né? Basicamente, o que acontece? A VPC nada mais é do que uma rede virtual que funciona dentro das nossas regiões. E quando a gente imagina que redes, servidores, bancos de dados dentro da AWS, tudo é virtual. Mas, por mais virtual que nós sejamos, esses elementos virtuais, eles têm que viver em algum lugar físico. Você tem que ter um conjunto de servidores físicos que fazem o hosting desses elementos virtuais. E é justamente aí onde está a nossa infraestrutura global. O que vocês estão vendo, que são essas bolotinhas laranjas, são as nossas regiões. E as regiões são justamente dentro de cada país, dentro de cada região hoje, onde a gente tem uma presença, o nosso conjunto de data centers está organizado dentro dessas regiões. E quando você vê as regiões, elas têm um tamanho, que são esses números que você vê, né? À medida que uma região é estabelecida e ela vai crescendo, esses números eles acabam aumentando. E qual que é o significado desse número? Então, por exemplo, se eu pego uma região dessas e faço um zoom numa região, então, por exemplo, eu tenho o número 3. Então, dentro da região, para falar a verdade, a região ela é uma organização abstrata da nossa infraestrutura global. E esse número 3 mostra uma subdivisão que a gente tem dentro da própria região AWS. Então, se eu tenho um número 2, 3 ou 5, ele acaba revelando a quantidade de AZs que eu tenho dentro da região. Então, se eu tenho. Então, quando eu faço uma região AWS, eu sempre começo pelo menos com dois. E o que é esse dois? Eu começo com pelo menos duas AZs. Então, vou ter pelo menos uma zona A e uma zona B.
A Z, para falar a verdade, é o nosso termo para availability zone. E atrás da availability zone, onde realmente existem os nossos data centers. Então, uma questão que a gente já começa a endereçar com a infraestrutura global e com a nossa quantidade de data centers, e depois, mais tarde, com a VPC, é a nossa preocupação com a alta disponibilidade. Qualquer sistema de produção em AWS, ele tem que ser altamente disponível. Como é que é isso? Então, você imagina que um sistema de produção, ele tem que ter pelo menos dois servidores. Quando você pensa em data centers, você tem essa mesma visão. Para você ter uma alta disponibilidade de data centers, você tem que ter pelo menos dois data centers. E quando a gente cria as AZs, então você tem pelo menos um data center na zona A e você tem pelo menos um data center na zona B. Mas à medida que o uso desses data centers vai crescendo, nós vamos criando mais e mais data centers dentro de uma zona. E esses data centers sempre com uma comunicação redundante entre as zonas. Então, a gente faz crescer o número de data centers para a gente ter um crescimento das zonas. E à medida que você precisar de cada vez mais data centers, aí você pode estar surgindo uma zona C, uma zona D, uma zona E, e assim sucessivamente. O importante é notar que não importa a quantidade de data centers ou não importa a quantidade de AZs que a gente tem numa região. Todas essas estruturas, elas têm links de comunicação redundante entre os data centers e entre AZs. E a gente faz questão que esses links de comunicação, eles tenham uma latência muito baixa. Para falar a verdade, se você for medir a latência de comunicação entre esses data centers, que seria tão fácil assim de você provisionar um servidor, por menor que seja, na zona A, e você provisiona outro servidor na zona B, e você fazer o ping entre esses dois servidores, você vai perceber que 99% das vezes a nossa latência está abaixo de 2 milissegundos. Então, quer dizer que dentro de uma região, entre as AZs, você tem é como se fosse uma rede comunicando o tempo todo. Então, se isso é a nossa estrutura física de uma região, como isso se traduz na VPC? Isso que vocês estão vendo fisicamente seria traduzido numa arquitetura de referência assim, né? Então, aqui vocês estão vendo essa parte da estrutura laranja, onde você tem, né? Eu teria a zona A, B e C. E SA East seria a nossa nomenclatura, por exemplo, para a região de São Paulo. Então, na região de São Paulo, onde eu posso ter o acesso a três availability zones, então eu teria a ZA, a ZB e a ZC. E dentro dessa arquitetura você vê, eu tenho servidores, eu tenho um banco de dados, eu tenho load balancer e eu tenho a minha arquitetura espalhado pelas três AZs. E a maneira de eu espalhar essa arquitetura pelas AZs é onde justamente tem a VPC. A VPC é a minha rede virtual que permite eu organizar a minha arquitetura pelas AZs disponíveis. Então, vamos falar um pouquinho mais sobre isso. Um pré-requisito que você tem que ter numa VPC é você pensar que ela é uma rede, e ela é uma rede multi-data center. O pré-requisito para você ter uma rede multi-data center é você escolher um endereçamento para o seu VPC, para a sua VPC, e você pode ver aqui. Você tem várias opções de endereço. E uma coisa importante é você notar que dentro de uma VPC, antes até de eu pensar na minha arquitetura, se vai ser uma arquitetura privada, se vai ser uma arquitetura pública, é você saber que a VPC, para eu poder começar,
ela tem um endereçamento de rede local. Aqui, meu exemplo é a rede 172.31. E é dentro dessa rede local que eu vou organizar as minhas AZs. Então, se a VPC pede que eu tenha uma rede local, como é que eu organizo isso? E é justamente onde entra, dentro da minha VPC, a parte de justamente subnets. A subnet é uma coisa interessante, é uma maneira tanto de eu poder subdividir como eu quero o meu endereçamento IP, como também é a maneira que eu quero distribuir pela AZs. Então, vamos entender um pouquinho mais o que seria justamente as minhas subnets. Então, pensando assim, dentro de uma determinada região, tanto faz se eu estou pensando na região de São Paulo, Virgínia, Irlanda, Austrália, qualquer uma dessas regiões, então eu já tenho lá a minha availability zone. Eu tenho A, B e C. Se eu tenho as availability zones que eu quero usar, eu tenho que pensar no meu endereçamento IP. Novamente, o meu endereçamento IP tem que ser local. E eu tenho várias opções. Quais são as opções de endereçamento local que eu tenho? Se a gente relembra um pouco a definição de rede privada, aqui na própria Wiki, onde tem um bom resumo e uma boa lembrança de como a gente organiza o nosso Private Network, essa parte aqui, onde eu tenho essa tabela que mostra as opções de rede local. Basicamente, relembrando um pouco a nossa aula da faculdade, rede local é qualquer uma das redes que elas começam com 10, ou elas começam com 172, ou elas começam com 192.168. Você pode escolher qualquer uma dessas redes locais. Para falar a verdade, aquela rede local que você já tem no seu escritório, que você tem na sua casa, ou que você tem no seu data center, você escolhe qualquer uma dessas faixas de endereço para definir o que vai ser a sua rede da VPC. Então, eu poderia, como exemplo, considerar, se eu fizesse um exemplo de uma rede 10, eu poderia escolher 10.100/16. Eu poderia escolher alguma rede 172, aqui no meu exemplo, 172.31.16. Ou até, se você está se sentindo um pouco mais criativo, uma VPC de teste com 192.168. O ponto é que, uma vez que você escolhe a sua rede do seu exemplo, a VPC ela pede, até como boa prática, independente do endereço que você escolhe, que ele seja o um endereço barra 16. Por quê? Porque a VPC, como vai ser uma rede que ela vai se espalhar por vários data centers, essa rede pode começar pequena. Só que com o tempo ela vai crescer. Então, para que você não tenha um problema no futuro de fazer sua VPC crescer, já é bom começar com barra 16. E dentro desse barra 16 é onde entra a subnet. Então, você vê que para eu poder espalhar minha rede pelas availability zones, dentro do meu barra 16, eu faço justamente isso. Eu vou criando outras redes barra 24. Então, se eu crio uma rede barra 24 e defino uma subnet na zona A, depois eu tenho e um exemplo aqui, minha subnet na zona A seria minha subnet com o endereçamento 11. Depois disso, se eu quero fazer uma rede na zona B, é só criar uma subnet, por exemplo, barra 21. E para fazer uma subnet na zona C, o meu endereço barra 31. Se você não sabe direito, se você ainda não tem uma ideia de como fazer sua VPC, o barra 24 permite que você tenha uma divisão bem simples e bem didática das suas subnets.
Porque, aliás, o que você está vendo aqui é até o que a gente chama da subnet, perdão, da VPC default. Quando você cria uma conta e você tem uma VPC default, é justamente o que você está vendo aqui. É uma VPC com endereçamento 172.31 e você já teria essa parte das subnets públicas, da subnet básica, onde você depois vai posicionar os seus servidores. E, de novo, a vantagem de você ter o barra 24 é que, se você quiser estender sua rede, você poderia fazer isso daqui, né? Você pode criar redes sucessivas barra 24, quantas vezes você quiser. E o barra 24 permite até que você tenha essa organização das suas subnets, onde, por exemplo, imagina que não importa a quantidade de subnets que eu tenha. No momento que você mantém barra 24, qual foi a minha ideia aqui? Eu estou falando que todas as minhas subnets que vão estar na zona A, elas têm essa organização 11, 12, 13. Todas as subnets que vão estar na zona B, 21, 22, 23. As subnets na zona C, 31, 32, 33. Então, até na medida que um dia a sua região cresça, ou você vá para uma região que é maior, que tenha 4 AZs, 5 AZs, ou hoje Virgínia, que tem 6 AZs, você pode criar o conjunto de redes 41, 51, 61. Então, a organização permite você ter uma orientação bem, bem interessante, bem precisa. Quais são suas subnets e quais são suas zonas. Então, essa seria a organização dentro de uma subnet. E você também poderia ter uma organização entre as zonas. Então, todas as subnets que daqui a pouco a gente vai ver poderiam ser públicas, elas são 11, 21 e 31. Se eu tiver um conjunto de subnet interna, a minha subnet privada, eu vou ter 12, 22, 32. E assim sucessivamente. Né? Então, uma maneira até interessante que, quando você divide os seus IPs e você cria as suas subnets, é você dar nome para elas. E um exemplo da gente poder nomeá-las, que a gente vê em vários exemplos e a gente vê na nossa documentação, é considerar esse diagrama. Então, você imagina que eu tenho minhas três AZs. E eu tenho as três subnets, por quê? Porque eu estou pensando em alta disponibilidade e eu estou pensando na organização da minha rede. Então, tem um conjunto de subnets que vão ser públicas, um conjunto de subnet que vai ser privado e um conjunto de subnets que eu vou dedicar para minha alocação de banco de dados. Não só banco, mas imagina banco, Elasticsearch, caching, ou seja, tudo aquilo que não é servidor EC2, mas que precisa ocupar uma subnet, vamos dizer que genericamente eu consigo colocar dentro dessa subnet DB. Então, vocês viram que a VPC permite essa organização bacana entre os endereços IPs e entre as zonas. Mas aí você fala, poxa, se eu tenho essa divisão entre público, privado e o banco, como é que isso funciona e por que eu tenho essa divisão? Bem, aí entra uma parte interessante da VPC, uma outra parte bem fundamental, que é entender como é que é o roteamento da VPC. Para falar a verdade, o que define uma subnet pública de uma subnet privada é que vai chegar um momento que você quer um conjunto de servidores que, se você criar dentro da VPC, você quer que aquele servidor tenha um IP público e que aquele servidor seja acessado da internet. Então, para toda essa categoria de servidores, você vai colocar na subnet pública. Obviamente, separado de uma outra categoria de servidores, onde você vai dizer assim: não, esses servidores vão ser internos, esses servidores não podem ou não serão expostos à internet, ou seja, eu não queira que eles tenham IP público. Se você não quer que tenha IP público,
você posiciona na subnet privada. Consequentemente, você tem a mesma ideia de banco. Pelo menos na AWS, e quanto boa prática, você não quer que banco tenha IP público. Então, bancos que não terão IP públicos, você coloca na subnet de DB, que ela é privada também. Então, o que define se uma subnet é pública e vai ter um IP público, separado de uma subnet que é privada e vai ter um IP privado, é justamente isso daqui, é a tabela de rota. De certa maneira, todas as subnets, elas são iguais entre si, mas o que define se o IP público vai estar na subnet pública e o IP privado vai estar na subnet privada, é a maneira que eu configuro minha tabela de rota. Porque é justamente a tabela de rota que vai fazer isso. Quando eu faço uma tabela de rota, um routing table, é a tabela de rota que eu defino essa propriedade. Olha, uma rota para você poder ir para a internet, tá uma rota que aponta dentro da VPC. É a rota que aponta para o meu Internet Gateway. E quando eu faço essa configuração, uma tabela de rota que aponta para o Internet Gateway, eu garanto que qualquer subnet pública, na hora que eu coloco um servidor dentro da subnet pública, ele tem uma rota que vai conseguir alcançar a internet. Então, com isso, você coloca o IP público e ele vai ser acessado da internet. Como complemento, uma subnet privada, eu vou ter uma outra tabela de rota e essa tabela de rota vai definir que não, para você não vai ter acesso à internet. Então, qualquer máquina que você colocar na subnet privada, a tabela de rota da subnet privada vai definir que você não vai pela internet, você não vai ter acesso ao Internet Gateway. O que você vai ter é acesso a uma máquina de NAT. E essa máquina de NAT permite que isso, por exemplo, o seu servidor interno, ele até possa navegar na internet, ele até possa fazer download de um item da internet. Mas esse servidor que está na subnet privada, ele não terá IP público. E mesmo que ele tivesse, como ele não tem acesso à Internet Gateway, ele nunca vai conseguir ser acessado. Então, basicamente, a tabela de rota previne que uma subnet privada tenha acesso a uma rota pública, tenha acesso ao IP público. Então, essa é a separação. Dentro de uma arquitetura, então, você vai acabar fazendo assim. Se você separa as suas subnets e pelo roteamento, você tem essa definição do que é público, do que é privado e do que vai ser banco, essa é a nossa sugestão. Você vai dividir sua arquitetura assim: servidores que vão ter IP público ficam na subnet pública, servidores que não precisam ser expostos à internet vão ficar na subnet privada, e os bancos também não devem ter IP público, ficam numa subnet dedicada na subnet DB. Então, isso acaba sendo a função da subnet, né? Ela tem essas duas funções, de justamente espalhar minha arquitetura pelas AZs e dividir quem vai ser público e quem vai ser privado dentro da minha arquitetura. Mas uma coisa interessante é considerar, que é um ponto que às vezes escapa em outras coisas. As subnets, elas foram pensadas para a gente ter alta disponibilidade. Essa coisa da gente pensar assim, a qualquer momento, a minha arquitetura tem que ocupar mais de uma AZ para eu ter alta disponibilidade. E do jeito que as AZs foram pensadas, do jeito que a VPC foi pensada, o que acontece? Por definição, todas as subnets, independente da divisão delas, elas se comunicam entre si. Então, seja ali essa setinha laranja que vocês estão vendo. Então,
todas as subnets elas se conversam dentro de uma mesma AZ. Elas também, todas as subnets, elas se conversam entre as AZs. O roteamento, onde eu defino público e privado, é o roteamento para saber se eu vou expor meus servidores à internet ou não. Esse é o que o roteamento faz. Mas, dentro de uma região, o roteamento ele garante que internamente eu tenho que fazer com que todas as subnets se comuniquem. Esse é um pré-requisito importantíssimo para alta disponibilidade. Então, se internamente a subnet garante que todos os elementos se comunicam, geralmente as pessoas perguntam: como é que fica a segurança? Como é que de repente eu vou dizer assim, poxa, quer dizer que quais os servidores vão conversar com quais servidores internamente? Como é que eu controlo essa parte de comunicação? Então, é nesse momento que a gente tem um outro elemento dentro da VPC, que não é só a subnet, e é justamente Security Groups. Security Group é o terceiro elemento da VPC. O Security Group, para falar a verdade, seria o nosso firewall interno. E o nosso firewall é o próximo nível de segurança que a gente tem. Então, enquanto o roteamento garante se eu vou ter acesso ou não à internet, o Security Group, ele garante um outro nível de acesso, que é justamente o acesso entre os servidores. E é basicamente essa ideia que você acaba vendo. Uma coisa interessante que vocês vão perceber, toda vez que eu crio um servidor, ele é obrigado a participar de um Security Group. Seja porque você está criando um EC2, você está criando um RDS, você está criando Elasticache, qualquer elemento que vai estar dentro da VPC, ele é obrigado a participar de uma subnet e ele também é obrigado a pertencer a um security group. E o security group é interessante, ele tem duas funções. E é justamente a primeira função é você lembrar que o security group, ele acaba sendo o firewall. Claro, é ele que vai ter as regras de firewall, onde eu vou estar liberando quais portas vão estar conversando entre si. Mas talvez a primeira função que o Security Group tem é justamente de agrupamento. O Security Group ele precisa ter um nome. E já que uma arquitetura padrão de AWS, aliás, uma arquitetura de qualquer tipo de sistema, você acaba dividido em camadas. Então, já que você vai ter uma camada, e já que você vai ter um Security Group, por que não usar o Security Group para fazer o nome da sua camada? Então, se você tem um Security Group Web, é porque você tem uma camada de servidores web. Se você tem uma camada de servidores de back-end, servidores de aplicação, você pode nomear aquele Security Group como Security Group da aplicação. E, por consequência, se você tem uma camada de banco de dados, você nomeia esse Security Group de banco de dados. E isso faz que você tenha essa relação, né? Daquilo que é o agrupamento, mas também daquilo que é agora a segurança. E é o Security Group que vai definir se um conjunto de servidores vai poder acessar outro conjunto de servidores internamente, dentro da VPC. Então, se eu quero permitir que o web converse com a app, é o Security Group da web que vai poder conversar com o Security Group da aplicação. Se eu quero que a aplicação converse com o banco de dados, é você criar uma regra entre os Security Groups, onde um conversa com o outro. Literalmente, você faria isso daqui. Já que o Security Group é como se fosse o nosso firewall, então ele aceita as regras de firewall. Então você diz assim: o Security Group, que é a web, né, que é a primeira camada, eu vou dizer assim, ó, o source dele vai ser 00. Afinal, é a minha aplicação, é a parte pública da aplicação.
Os servidores, eles vão estar na subnet pública, com certeza. Então, eles vão ter acesso à internet. Mas, além deles terem acesso da internet por uma questão de roteamento, agora, pelo firewall, eu estou liberando uma regra. A porta 443 aceita a conexão do mundo, né? Então, todo mundo consegue chegar no grupo de web. Qualquer servidor que participar do grupo web é justamente meu web server. Então, ele consegue aceitar conexão 000. Agora, meu servidor interno, que está já na subnet privada, para eu poder abrir conexão, e aliás, eu posso abrir qualquer porta agora interna. Pode ser 22, 80, 80, 81, seja qual for a porta. Eu abro qualquer porta. Mas que interessante, apesar de eu abrir qualquer porta, os únicos que vão ter acesso a essa porta são os caras que vêm do source da web. Ou seja, um servidor app, eu só estou liberando para ele conversar com o servidor web. E, finalmente, a terceira regra do banco é justamente isso. Quem que pode conversar com o banco? Do jeito que eu desenhei, só quem for do grupo aplicação pode conversar com o banco. Resumidamente, a arquitetura seria assim, né? Então, o Security Group, além dele organizar minha camada, é ele que dá as permissões de quem conversa com quem. E dependendo de como você desenhou o seu sistema ou como você programou seu sistema, por essa regra de exemplo que eu estou dando de Security Group, olha só que interessante. Se de repente, será que o grupo web pode conversar com o banco de dados? Não, não pode, porque o Security Group do banco de dados, eu não tenho regra que permite que o web fale com o banco. Então, se alguém entrar dentro do grupo web e tentar falar com o banco, o Security Group não deixa. Para falar com o banco, a web fala com o app e o app vai falar com o DB. Então, no caso, seria uma aplicação onde eu já estou pensando em microserviço, API. Então, a minha arquitetura eu estou até fortalecendo com Security Groups. Agora, um ponto interessante que às vezes escapa em relação ao Security Group. O Security Group provavelmente é o firewall mais poderoso que a gente tem. Porque o que acontece? Ele é extremamente simples, mas o Security Group ele é multi-AZ por default. A gente faz o Security Group ser multi-AZ como feature, porque assim, não importa quantas máquinas você tem, não importa onde as máquinas estão dentro da VPC. Você pode estar na zona A, você pode estar na zona B, mas o importante é, na hora que eu coloco uma regra dentro do Security Group, eu garanto que qualquer máquina, em qualquer ponto da AZ, vai conseguir acessar o banco. E isso que é interessante. Então, volto àquele ponto, as subnets, elas conversam entre si por padrão. Os security groups, eles são multi-AZ por padrão, para garantir justamente isso. Não importa qual seja o tamanho da sua infraestrutura, não importa quantas AZs você está usando. A gente garante que, se você tem uma regra no security group, qualquer servidor vai ter acesso quando precisar, né? E isso lembra alguns detalhes, né? De boas práticas. Que são, para falar a verdade, muito simples, de um bom senso, até vou dizer assim, muito muito comum do dia a dia. Então, coisa básica da VPC. Quando eu for criar um sistema de produção e eu vou colocar dentro da minha VPC, a gente começa com um servidor. Então, quantos servidores eu preciso para ter redundância? Pelo menos dois servidores. Mas aí, por favor, não adianta você ter uma VPC, não adianta você ter várias AZs se você colocar seus servidores redundantes na mesma zona. Já que todas as zonas se comunicam, já que todas as subnets se comunicam entre si, por favor, não façam isso.
agrupar servidores que são redundantes na mesma AZ. Porque o que acontece? Não é só o problema de um servidor cair. Se um servidor cair, tudo bem, você tem outro servidor dando conta, mas e se no dia uma zona cair? Então quer dizer que seu sistema redundante não era redundante. 100% da sua redundância caiu porque a sua zona caiu. Então, já que você vai ter duas máquinas redundantes, é tão simples quanto colocar uma máquina em cada AZ. Já que a gente tem uma latência tão baixa, por favor, né, espalhar as máquinas pelas AZs. Um outro ponto interessante que a gente acaba vendo é que, se a gente pensa em sistemas redundantes, públicos, o que acontece? Então, eu tenho dois web servers, e você geralmente você vai ter, já que é web server, é redundante, você vai ter o acesso do seu usuário. Mas já que você vai fazer uma máquina redundante, é natural que você tenha load balancer para você poder acessar suas máquinas. Aí uma coisa que você nota, se você tem máquinas que elas vão ser públicas, que elas vão ter acesso dos seus usuários e elas vão ter IP público, se uma máquina tem IP público, ela poderia ter dois acessos. Você poderia ter acesso ou pelo load balancer ou pelo IP público. Mas no fundo o que a gente nota é que quando você tem esse tipo de infraestrutura, uma vez que você tem a load balancer, boa parte do seu tráfego, na prática, 100% do seu tráfego, você não acessa mais pelo IP público, você acessa pelo load balancer. Então, já que você acessa boa parte pelo seu load balancer, você poderia fazer isso daqui. Mesmo os seus web servers, eles que precisam ser públicos, eles não precisam mais ocupar uma subnet pública. Você até pode mover, quem diria, seus web servers para subnet privada. No fundo, cada vez mais, por uma questão de segurança, o único elemento que tem que ser público na sua subnet, tem que ser público na sua infraestrutura, é o próprio load balancer. Se o load balancer está nas subnets públicas, a gente garante que ele tem acesso dos seus usuários. Então, o load balancer é público, mas os servidores podem ser privados, né? Então, você garante o funcionamento da sua infraestrutura. E se você precisar ter acesso, não dos seus usuários, mas da sua equipe para dar manutenção nos servidores, mesmo que eles estejam na rede privada, é tão simples quando você tem isso daqui. Você tem um pequeno servidor que a gente chama de Bastion, ou um gateway de SSH. Esse servidor tem um IP público para sua equipe, a sua equipe pode acessar esse servidor e o seu servidor pode acessar qualquer outra máquina, porque, de novo, a gente garante que, se você liberar no Security Group, internamente, qualquer máquina acessa qualquer outro tipo de máquina. E só de você saber essa divisão é uma boa prática e, com certeza, melhora muito a sua postura de segurança e o seu entendimento do que é uma VPC. Bem, pensando então que isso é o básico de VPC, que são esses elementos que a gente tem que criar, eu gostaria agora de passar a palavra para o meu colega Claique, e o Claique vai fazer um pequeno demo de como é que a gente cria a VPC no nosso console. Caro Claique, é com você. Fala pessoal, tudo bem? Bom dia. Bom, como o MV comentou, a parte teórica aqui ele já apresentou muito bem. Eu vou mostrar agora um pouquinho da parte prática, tá?
Aqui, para quem já está acostumado, aqui é a console principal da AWS. A hora que você loga, já cai nessa telinha aqui. E a gente vai vir aqui, você pode, ou no caso já acessei o VPC, mas você pode vir aqui em Find Services e procurar VPC, tá? Feito isso, vamos acessar. A região que eu estou usando aqui, como ele comentou, de São Paulo, na verdade eu vou fazer um teste, essa demo aqui na região de Ohio, tá? O código dela, no exemplo do MV de São Paulo, é SA East 1. No caso, essa daqui é US East 2, tá bom? Então vamos vir aqui, ó. Primeira coisa, a gente vem em Your VPC e vamos criar o nosso VPC. Nomezinho dele aqui, vamos colocar aqui, ó, Production. E lembra que o MV falou que a gente tem que escolher um bloco, né? Um bloco de IPs. Então a gente vai colocar no mesmo exemplo dele aqui, ó, 10.100.0/16. Nesse momento a gente não vai utilizar IPv6 e a gente vai utilizar um tenancy aqui que é o default e não é um dedicado, tá? Depois a gente pode entrar em mais detalhes em webinars futuros. Feito isso, criou nosso VPC. Está aqui. Então aqui você tem algumas informações dele, por exemplo, descrições de o que que está habilitado, parte de resolução de DNS, resolução de hostnames, qual que é a network SL que está atachada a esse VPC, qual é, por exemplo, o DHCP options aqui, que também se pode dar, tá fazendo algumas alterações, enfim, e qual que é o route table que está atachado a esse VPC. Feito isso, o próximo passo que a gente comentou junto com o nosso amigo MV, a gente precisa fazer a criação, por exemplo, do nosso Internet Gateway, tá? No caso aqui, eu já tenho um criado, mas ele está atachado em outro, então eu vou criar um novo aqui, tá? Vamos colocar aqui, colocar Production também. Beleza. Ele está desatachado por enquanto. Vamos criar aqui as nossas subnets. Essas subnets são da VPC que já vem default, né, criado na conta, mas a gente vai fazer uma criação aqui de algumas subnets agora. A primeira subnet que a gente vai criar, vamos fazer aquela mesma infraestrutura que o MV mostrou para a gente. Então vamos criar web, tá? A VPC vai ser produção. A zona, aqui a gente pode não escolher, mas para ter um controle maior, vamos escolher sim. Então, vou escolher, por exemplo, a zona A. E o IP dessa aqui, o bloco, né, de IP dessa aqui vai ser 10.100.10/24. Deixa eu só copiar esse seed aqui para ficar mais fácil. Opa, faltou um bloco. .10.0. Pronto. Create, criamos a nossa primeira. Vamos colocar aqui a segunda como 11. Então, vamos criar 20, vamos criar em todas as zonas da web. Vamos criar aqui, ó, o web, esqueci de colocar na outra, vou colocar um webb aqui para a gente ter essa diferenciação. E aqui faltou de novo o ponto zero. Criamos duas, as duas, vamos só alterar o nomezinho dessa aqui para a gente saber que ela fica na A. Beleza. Agora vamos criar a nossa de aplicação. Então, app A, VPC de produção, zona A, e o nosso bloco de IPs vai ser o 11. Beleza, vamos para a próxima. App B, VPC de produção, zona B, o nosso bloco 21. E agora vamos criar a nossa última camada, que é o DB, a VPC Production, a. E aqui vai ser o nosso 30.
Eu falei 10, 11, 12, desculpa. Aqui seria 12. E a nossa outra, DVB Production, e aqui seria 22. Então aqui a gente tem as nossas, todas as nossas subnets que foram criadas, né, todas barra 24. Então ficou como a ficou 11, a da web, desculpa, a web ficou 10, a aplicação ficou 11, e DB ficou 12 para as zonas a zona A, desculpa, e para as que estão, as subnets que estão na zona B, ficou como 20, 21 e 22. Beleza, feito isso, agora a gente precisa começar a definir as rotas. Pelo que o MV comentou, a gente precisa definir primeiro as rotas públicas, tá? Então, vamos criar aqui uma nova rota. Ele já cria aparentemente, mas eu quero criar uma para a gente colocar um nomezinho. Vamos colocar aqui, ó, public VPC de production. Ok, então vamos selecionar o public. Lembra que o MV comentou que o que diferencia de uma subnet pública para uma privada simplesmente a rota? Então, como essa aqui vai ser a pública, a gente vai aqui, ele já tem, né, uma rota da própria rede, né, do próprio VPC inteiro, né, que a gente criou. Só que a gente agora quer fazer uma saída para a internet. Então a gente vai colocar 0.0.0/0. E a saída a gente vai apontar para o Internet Gateway, que não está taxado. Desculpe, vamos voltar aqui, que a gente precisa taxar no VPC, aquele Internet Gateway, a taxa de VPC, e a gente vai selecionar o Production. Pronto, agora está taxado, ele vai aparecer lá nas rotas para a gente. Vamos voltar aqui de novo, na minha Routes, Edit Routes, adiciono uma de novo, coloca 0.0.0/0, né, que significa qualquer coisa. A gente aponta para o Internet Gateway e ele tem um novo Internet Gateway aqui. Feito isso, salvamos as rotas. Beleza? Então a nossa rota pública está pronta. Então vamos lá nas subnets de novo. As rotas públicas, seguindo as melhores práticas que o MV nos ensinou, a gente são as webs, né? Então a gente vem aqui na web, deixa eu arrastar a telinha aqui para cima. Aqui embaixo a gente pode ter uma aba escrito Route Table. Hoje a gente já tem uma rota associada, mas a gente quer mudar, né, para aquela rota que a gente acabou criando e dando um nome para ela. Então você vem aqui em Edit Route Table e só selecionar ela aqui, ó. Tá vendo que tem até um Route Table Name? Public, desculpa, que ele já mostra para a gente quais são as rotas, né, desse Route Table. Deu um save, pronto. Ele já vai estar com a nova rota. Feito isso, para a zona B, mesma coisa. Route Table, selecionar o public. Ele já mostrou as rotas aqui, só dá um save. Pronto, nossa primeira parte aqui está ok. Agora, lembra que o MV comentou que para as melhores práticas a gente precisa ter um NAT Gateway para nossas redes privadas. Então a gente vai precisar vir aqui no NAT Gateway e criar o nosso NAT Gateway. O NAT Gateway ele precisa ter acesso à internet direto, né? Então a gente vai selecionar as nossas subnets aqui públicas web. A gente poderia ter, sei lá, outra subnet também para alguns serviços compartilhados. Nesse caso aqui, nesse exemplo, a gente vai colocar nos mesmos do servidor web, tá? Então, vamos selecionar a. Ele precisa que a gente ataque um IP público nele. Então, a gente não tem nenhum. Eu vou selecionar aqui, ó, Create New IP. Ele já aloca um novo IP para a gente, né, um novo IP público, que está aqui embaixo, New IP 3.19.51.86, e já faz a alocação nesse NAT Gateway. Vou dar um Create, dar um Close. Ele vai demorar um pouquinho aqui, então eu já vou criar o próximo, que enquanto eles vão criando, a gente vai depois alterando as rotas. Agora a gente já criou um para o A. Pensando em alta disponibilidade, o ideal é que a gente, melhores práticas, a gente tem que ter um NAT Gateway em cada zona, porque caso uma zona inteira nossa morra, ele tem ainda as máquinas que estão no, nos, nas, na, nas subnets privadas, tem ou continua tendo acesso à internet. Então a gente já criou para A, vamos criar para B.
fazer uma nova alocação de IP. E ele já vai estar criando aqui os nossos NAT gateways. Ok. Agora vamos criar a nossa route table privada. Então vamos vir aqui criar um private VPC produção de novo. Ok, temos aqui. Vamos vir em rotas. Agora, o que que acontece? A gente precisa criar, desculpa, vamos criar aqui, ó, como private A. E vamos adicionar o NAT Gateway A. Deixa eu só dar um nomezinho mais bonito aqui para os nossos NAT Gateways, para a gente saber quem é quem. Esse aqui está na A, então eu vou colocar NAT A. E esse aqui está na NAT B, para a gente ter a divisão correta aqui. Vamos voltar em Route Table, na Private A, Routes, Edit Routes. De novo adicionando, falando que a saída 0.0/0, né, qualquer coisa, aponte para um NAT Gateway, e como essa aqui é a Private A, a gente vai apontar para o NAT A. Salvamos essa rota. Vamos criar agora a Private B, VPC de Production, dá um close. Vamos editar as rotas de novo. Mesma coisa, né? 0.0.0/0, apontando para o nosso NAT Gateway B. Beleza, feito isso, a gente já tem as rotas, agora a gente precisa alterar na nossa subnets. Então, vamos lá. Vamos pegar por nome aqui, primeiro, a da aplicação. A aplicação A, vamos em Route Table, Edit Route Table, e vamos selecionar a Private A. Olha, já está apontando aqui para o NAT Gateway. Agora na B, mesma coisa, Edit Route, Private B. Vamos dar um save. Vamos na DBA, mesma coisa, Edit Route, seleciona Private A. DBB, Edit Route, Private B. Pronto. Feito isso, nesse cenário, a gente já está seguindo algumas melhores práticas que o MV nos mostrou. Vamos aproveitar e ver se os NAT Gateways já estão ok. Olha lá, eles já estão disponíveis. Então, se as máquinas, a gente começar a subir essas máquinas nas subnets privadas, elas já conseguiriam ter acesso à internet. Para finalizar, uma das coisas que o MV comentou é do Security Group. Então, vamos criar aqui alguns Security Groups. O primeiro Security Group que a gente vai criar, vou dar aqui uma sigla para ele de SG. Ah, não pode ter SG. Se é bloqueado, palavra reservada. Vamos colocar aqui o web. Descrição. SG web. No VPC de produção. Ok. Vamos vir aqui. Criar mais um. Nossos Security Group, vamos dar o um nome para ele de app, SG app, e vamos colocar aqui na VPC de produção. E o nosso último Security Group vai ser o de DB, SGDB production, e vamos criar. Agora vamos organizar aqui as regras, né? Vamos colocar aqui os nomes. Então vamos lá. O primeiro que a gente cria é o web, né? Que a gente criou, que o MV mostrou. A gente tem duas opções: as regras de entrada e as regras de saída. As de saída normalmente a gente não altera quando está começando o projeto, só se quiser fazer uma regra mais específica, mais uma segmentação, assim, alguma coisa. A gente vai trabalhar mais com as inbounds. Então a gente vai dar um edit. Pelas melhores práticas lá que a gente seguiu e o exemplo do MV, a gente vai colocar aqui 443, né, HTTPS. E a gente vai liberar para qualquer IP, né, porque a ideia é que seja um acesso público. Outra regrinha que a gente vai colocar aqui é o próprio HTTP, caso a gente tenha alguma entrada na porta 80. Feito isso, vamos salvar? Não, a gente precisa fazer ainda
alguma descrição para a gente ter um controle do que são essas regras. Então vamos colocar aqui, ó, allow HTTPS, allow HTTP. Para caso a gente precise da manutenção, a gente tenha uma ideia do que são essas regras. Caso a gente tenha um IP específico, enfim. Save rules, ok. Vamos agora para de aplicação, que seria a nossa próxima camada. Edit rules. Pelo que a gente tinha combinado com o MV conversado, vamos supor que essa aplicação nossa funcione na porta 80. Então, vamos procurar aqui HTTP. Só que agora, em vez de colocar esse liberado para todo mundo, a gente vai digitar assim, ó, SG. E aí a gente vai liberar acesso para todas as máquinas ou balancers, enfim, que tiverem com o Security Group Web. Então, com isso, a gente já consegue liberar acesso de máquinas que estejam com o Security Group Web acessando as máquinas de aplicação. Então, vamos colocar aqui, ó, allow instance, allow SG Web. Vamos ver como ficou a regrinha, ó. Ele já mostra para a gente da onde que está vindo o source, né? Então, todas as máquinas que tiverem ou serviços, enfim, tiverem o Security Group Web, ele vai estar liberado para conversar com a porta 80 no nosso nossas máquinas de aplicação. Agora a gente precisa liberar as máquinas de banco, né? Os acessos de banco. Então, vamos edit rules, add rule. Vamos supor que esse banco seja um MySQL. Então, vamos digitar aqui, ó, MySQL. Ele coloca a Aurora, né? Porque a Aurora ele tem a opção aqui, né? O nosso RDS tem a opção de MySQL ou Postgre. Então, ele coloca MySQL barra Aurora. Porta 3306, para quem já está acostumado. E agora a gente vai liberar o IP das máquinas que tenham o Security Group de aplicação. Então, SG. E vamos vir aqui, ó, APP. Vamos colocar uma descrição, allow SG app. Com isso, a gente já tem uma liberação aqui das máquinas, tanto da parte web, como também da parte, por exemplo, de acessos, de aplicação e base de dados. Uma das coisas que a gente pode fazer aqui só para manter um controle do Bastion, que o MV comentou, a Jumpbox, tem vários nomes, vamos criar esse um SG aqui de management, tá? SG Management, VPC Production, para vocês verem o poder do Security Group. Vamos supor que nesse management a gente tem a máquina Bastion ou servidores de monitoração, por exemplo. Então, a gente pode vir aqui e falar que no Security Group de aplicação, vou dar um Edit Rules, vou colocar aqui, ó, SSH. Então, a gente pode liberar o SSH, opa, desculpa, das máquinas que tem o Security Group de gerenciamento, por exemplo. Então, allow SG MGT. E aí, a gente pode ter uma outra regra, por exemplo, no banco de dados, que a gente libera, por exemplo, a MySQL do Security Group de gerenciamento, também, por exemplo. E se você estiver usando RDS, você não vai conseguir fazer SSH nas máquinas. MGT. Porém, caso seja uma máquina que não seja RDS, mas seja um banco direto no EC2, a gente pode liberar o SSH para o Security Group de gerenciamento. Feito isso, a gente tem a segmentação de rede, como o MV explicou, tanto a parte de pública e privada, e a gente já tem a base também do Security Groups, ou seja, a gente já está com os acessos todos travados, né, de uma forma mais segura. Por exemplo, só essa camada pode falar com essa na porta X, Y, Z. Seria mais ou menos isso. Acredito que seria só isso, né, MV? Eu vou passar a palavra para o MV, que ele tem mais umas coisinhas para falar. Muito obrigado, viu, pessoal?
Beleza, agradecido, caro Claique. Para finalizar, umas coisinhas, né? Então, você criar a VPC, você entender a VPC, então faz mais sentido quando você vai criando na mão. Mas à medida que você vai criando várias e várias VPCs, você vê que acaba virando padrão. E é muito fácil também scriptar a criação da sua VPC. Então, a gente pensa que em AWS, para ajudar a complementar a sua cultura de DevOps, a gente tem CloudFormation. CloudFormation é tranquilo você pensar nas coisas de VPC, né? Criar uma VPC usando o CloudFormation basicamente é parametrizar os elementos que você quer da VPC, né? Então, aqui um exemplozinho de o que seriam os snippets de CloudFormation para VPC. E você imagina que dentro de uma infraestrutura mais elaborada, com o tempo, naturalmente, você vai ter cada parte da sua infraestrutura um CloudFormation que cria aquela infraestrutura. E por que não pensar que um desses CloudFormations é o próprio script que cria a VPC? E para um exemplo de um script que cria uma VPC, tem aqui um exemplo que a gente vai passar para vocês com esse material, mas é um CloudFormation que está feito em YAML, e onde é possível criar a VPC com essa organização já de três AZs, três subnets. Você pode escolher o endereçamento IP que você quiser, mas caso você não tenha um endereçamento IP, esse CloudFormation por default já faz essa organização. Então dá para você criar como teste, como brincadeira, você criar esse endereçamento default e depois você criar o seu próprio endereçamento. E uma lembrancinha. Antes da gente responder algumas perguntas, lembrar, meus caros, que nesse mês nós vamos ter o nosso evento do AWS Summit São Paulo. Vai ser no dia 27 de junho, na quinta-feira. Vai ser o dia inteiro de palestras, sessões, demos aqui em São Paulo, ali no Transamérica Expo. É gratuito. É só você se inscrever e comparecer no evento. Vocês ficam aqui convidados para ir lá ver outros assuntos ou conversar com a gente sobre VPC, tirar dúvidas e qualquer outro elemento. E aproveitando, né, respondendo algumas perguntas, né? Tem uma pergunta do colega Wellington, que ele diz assim, né? Eu talvez não tenha conseguido compreender como funciona a comunicação entre subnets, entre as duas, entre diferentes AZ. Uma acessa a outra naturalmente? Exatamente, meu caro Wellington. Aliás, fazendo até aqui uma explicação em cima do que o Claique demonstrou. Quando você criar sua VPC, caro Wellington, ou qualquer pessoa, tanto faz se você cria a sua VPC pelo console, ou você cria a sua VPC por script, mas depois que você está criado, você pode ir lá e verificar os elementos que você criou. E quando você for ver qualquer tabela de rota, pode ser uma tabela de rota que você chamou de private, ou a tabela de rota que você chamou de public, né? Então, você pode colocar quantas rotas você quiser. Mas, quando você cria uma tabela de rota, existe uma rota que vai fazer parte de qualquer route table. E essa rota você não edita, você não remove, você não consegue modificar essa rota. E essa rota, ela tem um nome interessante, que ela se chama local. Então, o que acontece? Tanto faz se você tem uma tabela de rota pública, onde você tem o target 00 para o Internet Gateway, ou você tem uma tabela de rota privada,
onde para você ter o acesso 00 você passa pelo DAT, tanto entre uma e outra, você sempre vai ter essa rota local. De novo, você não consegue remover essa rota. E essa rota local, que toda subnet vai ter acesso, que garante que toda subnet vai conseguir conversar com qualquer outra subnet. Então, se você criou uma subnet qualquer, hoje ou no futuro, e você associar essa subnet a qualquer tabela de rota, essa rota local sempre vai estar presente, e essa rota local garante que todas as subnets se enxergam. Aí vem um complemento da sua pergunta. Se todas as subnets se enxergam, o que que vai fazer que eu libere acesso ou não entre os meus elementos? Não, é justamente onde entra o Security Group. A rota garante que todas as subnets se enxergam, mas o Security Group vai filtrar quem pode falar com quem. Essa é a ideia. Então, de novo, rota está garantido, mas Security Group você tem que garantir que tem uma regra para liberar a comunicação. E, finalmente, uma outra pergunta, que é assim, né? Qual a diferença entre Internet Gateway e um NAT? Pois é, exatamente. O Internet Gateway é assim: se você quer que um servidor tenha um IP público, então, ou seja, que um servidor seja acessado externamente pela internet, então, de novo, o servidor tem que ter IP público, ele tem que estar numa subnet onde o Internet Gateway faça parte daquela subnet. Ou seja, o Internet Gateway, ele é um roteador. O Internet Gateway vai garantir que qualquer pessoa que esteja na internet possa vir e conversar com o seu servidor, porque o Internet Gateway, ele é um roteador. Garantido que você abriu uma regra no Security Group, então você tem um IP público. Então, uma pessoa que está lá fora, ele consegue entrar na sua máquina pelo IP público. E é o Internet Gateway que vai ter esse acesso. O NAT, ele não é um roteador. O NAT é uma máquina de NAT. Ele é um roteador e ele também, ele vai fazer IP Masquerade. Ele vai fazer IP NAT. Ou seja, o NAT, ele garante que máquinas que estão dentro da AWS possam acessar a internet. Mas o NAT, ele não vai deixar que pessoas da internet acessem uma máquina interna. Por exemplo, imagina que você tem uma máquina onde você instalou MongoDB. Imagina que tem uma máquina, você tem uma máquina onde você instalou o Zookeeper. Essa máquina, ela é interna, então você até pode abaixar o pacote do Zookeeper. Então, o NAT deixa a sua máquina abaixar coisas da internet. Só que o NAT nunca vai deixar alguém da internet acessar essa máquina, porque o NAT, ele é NAT, ele é um filtro também. Então, essa é a diferença. Ou seja, subnet pública tem o Internet Gateway, que é um roteador, mas as subnets privadas têm o NAT, porque ele só vai deixar você navegar para fora, mas não vai deixar o acesso de dentro. Então, essa é a diferença dos dois, né? E, meus caros, basicamente é isso. Mil perdões, apareceu mais uma perguntinha. Ah, sim. E o colega perguntou assim: como é que, onde que eu faço mais para aprender sobre VPC? Bem, meus caros, tem tutorial, tem a documentação AWS, mas para falar a verdade, se for pensar em curso AWS, toda essa parte básica de VPC, roteamento, multi-AZ e tudo, faz parte do nosso curso que se chama o Architecting on AWS. Para falar a verdade, é um dos primeiros cursos que a gente tem,
na parte de treinamento, né? Então, quando você faz esse curso Architecting com a AWS, tem um módulo específico só para discutir VPC. E é basicamente de lá que veio boa parte desse. Foi de lá que veio a inspiração para boa parte desse conteúdo. Aliás, VPC é uma coisa bem bacana. VPC, eu acredito, depois que você entende os elementos da VPC, começa a ser cada vez menos complicado, faz parte do nosso dia a dia e é matéria da certificação, viu? A primeira certificação AWS, né? A certificação de Architecting Associate, cai essa matéria de VPC, porque está inclusive ali no curso, né? No curso do Architecting on AWS. Então, estudando pela documentação ou estudando pelo curso, agora tem um bom motivo para vocês treinarem um pouquinho mais a como fazer a VPC de vocês. E fica aqui meu convite, né? Se vocês tiverem mais dúvidas ou precisarem se aprofundar nisso mais, ou quiserem revisar como é que está hoje a VPC de vocês, ou como está a segurança, por favor, manda um e-mail para a gente, ou vamos marcar de conversar com o seu SA, com o seu arquiteto de soluções. Independente se você é da área de educação, da área de setor público, ou simplesmente você é qualquer usuário AWS, manda um e-mail para a gente. Nós, como equipe de SA, vai ser um prazer poder marcar uma conversa com vocês e ajudar vocês a fazerem uma revisão da arquitetura de VPC de vocês e deixar nessas melhores práticas. E muito obrigado, um grande abraço.